A vovó sempre infiltra umas roupas na murcha. Quando a murcha tá dentro. Dois aviões foram contratados pelo Instituto Chico Mendes. Eles têm capacidade para 2.000 litros de água, vieram da Bahia e vão Toma chima, filha. É bom? Tem que roncar. Os aviões devem pousar na BR-471. Para isso, a rodovia será interrompida durante as manobras. Ai, que bonito. Tá roncando chimarrão, filho. Até agora, consegue levantar uma massa de 600 litros de água. Eu conversei pela manhã com o Henrique Ilha, que é o chefe da Estação Ecológica do Itaim. Ele afirmou que o fogo continua na última estimativa feita ontem, o incêndio atingiu 1.400 hectares. Hoje ele vai sobrevoar novamente a área e a previsão, infelizmente, é que o fogo já atingiu mais de 2.000 hectares. O fogo está localizado em Muito bem. Deu agora, né?